Troca! Martin Lawrence foi convidado para uma missão de vida ou morte. É, eu podia dar um tiro na sua bunda. Tá bom, tá legal, tá legal. Só que com uma exigência. O traje a rigor. Pode me chamar de Vovó Zona. Sessão Megapix, Vovó Zona 3. Tal pai, tal filho. Sexta, dia 14, 9 da noite, no Megapix.